Maria, tá bem? Hoje eu vou fazer slime com espuma de barbear. Então vamos lá? Vamos começar. Vamos lá, vamos botar a cor. Gente, agora a gente vai espuma de barbear. Olha, eu nunca fiz uma espuma de barbear, então eu não sei muito qual a quantidade. É legal. Eu acho que já tá bom. Vai botar mais. Isso, mais. Tá bom? Mais um pouquinho. Aí. Agora a gente vai mexer a espuma de barbear com a cola. Eu acho que tem que botar mais. Eu acho que não. Não? Então tá Tá, certo. já que você quer botar mais, eu vou botar um pouquinho mais. E eu acho que já tá bom. Não, deixa eu mostrar como é que tá ficando. Olha, gente, como que tá ficando. E agora a gente vai botar o bicarbonato. Eu vou botar umas 3 pitadas, né? Porque meu slime tá ficando gigante. 2, 3. Mostra pra cá pra ver como é que tá ficando. Olha, Caramba, tá grandão. tá muito grande. Eu nem sei se vai dar aqui, ó, nesse buraquinho da paleta e nesses 2 potes dentro. Será que vai dar? Será que não vai dar? E agora a gente vai botar a água boricada. 1, 2, 3, 4. Tá bom. Calma. Eu acho que eu botei 5 ou 6. Mãe, acho que a gente botou muita espuma. Eu acho que não. Tá ficando, gente. Tá pegando a consistência. Calma. Tá pegando a consistência, gente. Ó, tá vendo? Que show, tá ficando muito legal. Gente, o bom é que essa espuma de barbear, ela tem um cheiro muito, muito, muito bom. Sabe? Tem um cheiro de perfume. Gente, a gente vai botar mais um pouquinho. Tá quase dando ponto. Eu botei mais 3, porque tava desgrudando já, mais ou menos. Mas eu quis botar mais, porque tava grudando aí. Gente, acho que já tá bom. E vamos ver. Vai, enfia a mão aí que eu quero ver agora. Ai, mãe, fica grudado na minha mão. Não vai ficar grudado. Ficou. E agora? Desgruda. Calma, deixa eu botar um pouquinho de água boricada. Então, melhorou. Agora sim. Ó.
Então bota mais água boricada aí. Mais uma gota, gente. Ui, senão vai ficar ruim, né? Eu acho que tem que botar mais, porque você tem bastante. Água boricada? Mais água boricada ou mais espuma? Não, tem bastante espuma aí. Ah, tá. Você acha melhor botar mais espuma? Mais água boricada ali. Ah, tá. Agora eu entendi. Pra parar de grudar. Vou botar mais 3, 4. Tá, gente. Agora eu acho que vai dar certo. Ó, tá começando a desgrudar. Então vai dar certo. Bom, gente, agora eu vou começar a mexer com a mão, porque, né, a coisa tá limpinha. Ai, gente, tá muito bom. Tá bom, vamos ver se eu consigo pegar tudo. Ai, não dá não. Ué. Não é isso que você queria? Aí. Mas ainda faltou uma coisa. Sabe o quê? quê? O quê? Botar corante. Gente, ficou muito bom. Só que ficou muito grande. É, ficou muito legal. Ih, acho que não quer mais grudar, não. E agora? E agora? Não sei. E agora? Desgrudar.